10 de outubro, segunda-feira, a semana está começando. Seja bem-vindo à edição do nosso Telejornal, a sua informação em primeira mão aqui no Supercanal. Hoje é dia de reportar os principais fatos e acontecimentos. Feminicídio registrado em Caratinga neste último fim de semana. Uma mulher foi morta a pauladas no bairro Zacarias, em Caratinga. As equipes ainda estão em diligência para se fazer a prisão, a localização e prisão do autor. As informações sobre um acidente registrado em trecho da BR-116 entre Santa Rita de Minas e Santa Bárbara do Leste. O carro caiu próximo a um córrego. Ele perdeu o controle do veículo chegando à ponte, onde o mesmo colidiu aí contra o guarda-reio da ponte. Na noite de ontem, em trecho da BR-381 em Santana do Paraíso, bombeiros militares acionados, o caminhão pegou fogo. A Polícia Rodoviária Federal realizou a maior apreensão de cocaína do ano no estado de Minas Gerais. A Polícia Civil de Caratinga realizou a incineração de entorpecentes. Mais de 220 quilos de maconha, aproximadamente 2 quilos de cocaína. Para esse procedimento, a participação da Polícia Civil, obrigatoriamente, do Ministério Público e também da autoridade sanitária responsável. Informar sobre a apreensão e feito o laudo policial, o Poder Judiciário já pode determinar a destruição da droga. Em Barbacena, os bombeiros militares são acionados para resgate de 12 cães em situação de perigo. Uma operação conjunta entre a Prefeitura Municipal e os bombeiros. A segunda morte por varíola dos macacos, registrada no estado de Minas Gerais, foi em Pouso Alegre, no sul do estado. Você vai ver também o mês da conscientização sobre prevenção e combate ao câncer de mama e câncer de colo de útero. A Prefeitura anuncia ações para o mês Outubro Rosa. Gostaria de convidar você, mulher de Caratinga, para agendar o seu exame e participar conosco desse movimento de conscientização na prevenção do câncer de mama. E mais, tem a apreensão de arma e munições em reduto durante um atendimento da Polícia Militar sobre a verificação de um som alto de um veículo em frente a um bar. E a gente traz detalhes de outras ocorrências registradas pela PM ao longo deste fim de semana. Tem novo episódio do programa Não Era Tão Fácil com Marcelo Robocop. A gente vai cavar na história de grandes marcas e mostrar como tudo começou. A gente ainda atualiza o placar, fala sobre eleições 2022 e tem outras informações do país, do estado, da cidade e da região que você confere na edição do SC Notícias desta segunda-feira. Jornalismo de credibilidade é no Supercanal.